respeitável público, que pelo porte é quase bíblico, começa agora a ópera estreia e grandioso, com tudo que tem de cômico, idílico, poético, neto, mágico, vistoso, verístico, trágico, maravilhoso, que jamais o deixará público. Catedral grandiosa, surge
os versos sobre a real versão. Assim, dragões e poetas em nossas visões prosaicas, na verdade, são dragas com as bocadas bem arcaicas. Na verdade, nem são dragas, são retruís cavadeiras, aqueles olhos acesos fugindo lá nas pedreiras. Thank you.
excelente. Chiesa da Bastia de Barbeiro relumbrante. E ouvimos o streaming como se fosse de ouro. Nossas capelas.
algum tenório que não é meu, como se o grande irmão. Ah, mas por alto da compadre Cida não ficarem sós com o diabo, tive de criar para contraponto da virgem o diabo. Mas então chega o momento, ele já é supora, de trazer a este palco esse mal, esse pavor. Vilão tão violento e tão aterrador, e alguns têm como senhor, outros têm como senhora. Ele mata toda hora e sobre essa figura é bom mesmo que eu diga, é a terrível inimiga. Eis a morte sem valora. Oh.
de, salvo engano, mudo de planos. Grita que
luna blanca ilumbra nel rio e la travessia nel mezzo del San Francisco nel ante per l'ultimo dia non di evisivis l'ombra de Virgolino e Maria. Oh!
respeitável público. A ópera do Sinei Tramposo chega a seu clímax. Com o famoso casal, vejam só, na mira do pelotão de fuzilamento da morte. Que Ariano e Cervantes são dois gêmeos, este pulo de gato vem com prova. A Virgem vem do céu e pede a prova da coragem de Tramposo com seu prêmio, Dulcineia. E os dois, castelhano e nordestino, com propósitos bem gêmeos, vão em frente. Com rigorosa ideia de guarda-roupa do casal, construir um momento ardiloso em que o amor, antes do gozo, morrerá junto de Bozo e ao mar encerrará a melopeia. Que a morte mais quer é a pena do reino destruir, mas não resiste à vontade de nossos heróis exibir, morrendo lá em cima dela, sem ver que vai dar a ela o que está sempre a pedir. O outro, pelo contrário, teria colhido nojo.